Agora o senhor pode fazer a sua pergunta. Como é que o urubu conhece a mulher dele no meio daquela turma? Como é que ele conhece? Pelo cheiro. Não é o cheiro? Não é? Não é isso? Ele, pelo nome dela. Como é que o urubu conhece a mulher dele no meio daquela turma de... Todo mundo preto, igual. Preto lá, hein? Não, eu também não. Se for racista, eu vou ter que cortar a piada, hein? Pelo cheiro. Pelo cheiro. Eu falei cheiro. Não é. Não sei. Ah, não sei, eu tô fazendo a pergunta. Não, mas é, o senhor não vai dar a resposta? Mas vai... não sei, é. Como é que ele faz a pergunta? Ele devia ser porcaria. Ah, ele quer ver se sai alguma coisa. Ele quer ver se solta uma pérola aí. Ah, gente, é possível. Como é que o urubu conhece? Eu não sei, porque o urubu só tem uma esposa, porque às vezes ele tem mais, então não interessa. É só uma. É só uma. É? É. Ele é fiel ao urubu. É, ela. É? Não, mas. E... Gavião é só um, ele vai até morrer. Ele chama ela, chama. O nome, não é? Eu acho que é pra cor dos olhos. Pra cor dos olhos? É. O penteado. É. Não é? A cor das unhas? Pela aliança que tem do dedo, não. É pelo nome mesmo, é pelo nome. Pelo não, mas ela tem pena, ela não tem pelo. O urubu, ele conhece a mulher dele por um seguinte, na hora que ele tá voando, ela fala assim, vem aqui, desgraçada. Ele falou que ela é a mulher dele. Ué. O quando ele sente o cheiro de carniça, mas tá vivo. Pega lá. Ah, mas eu não sei. Eu fiz a pergunta. Claro que ele sabe. Ele sabe, mas devia ser um negócio meio pesado. Aí. Vamos lá, vamos descer. Eu ficou quieto pra polícia não bater na porta. Vamos ver as batatas doces. Não, O que você vai mostrar? Vou levar a ração. Ah, a ração do peixe. É, açude. Quer dizer que na sua cabeça... Oi. Na sua cabeça não vai chover hoje. Nós temos que estar para chuva, né, Chico? Mas, de volta a Deus, não é possível. Pô, mandar chuva até agora, né? É. Pelo amor de Deus, hein? Não vai ser aquela chuvona boa, né? Abaixou o fio aqui. Ué? Esse fio é de energia. Não, abaixou o rio. Não, o poste é legal, né? Ah, não, aquele lá é de madeira. Não, não, esse aqui é de metal, é. Eu tava olhando só esse aí. Não, mas o fio? Alguma madeira riu aí, ué. É, era oito. Ah, uns açudes ali embaixo, né? É, tem seis açudes aqui.
Mas o senhor que fez essa ligação? Foi. Então você tem que colocar um poste mais alto. Não, não, acho que põe um poste mesmo, senão o fio. Tem vaca que gosta de mastigar, mastigou já foi. Mastigar não, isso? Daí tem que morrer de novo. Aquela água vem de mina ou você falou? É tudo de mina. É? Não, aqui é mina, e aqui mais vem é de cima, né? Agora que ela vem no coxo, é de mina. Um amigo que tem ali. Aqui tem, aqui tem bastante peixe já. Que peixe que tem aí? Aqui tem tilápia, esse sabe tilápia de baixo, aí eu comprei peixe. Esse compadre é... O senhor compra levino ou compra o peixe já? Eu comprei o levino meu, né? Levino. Aqui, agora, deixa eu ver se eu vou pular. Aí de baixo tem mais peixe. E escuta aí, o bicho não vai pegar aqui, irara? Não. Tá não bom. Pega? Não. A lontra? Ah, Chico, eu não vi, tá, não. Tem bastante. Até agora, não. Não. Essa aqui tem bastante, mas olha pro outro. Aqui tem peixe. Aqui tem mais peixe. Lá pro meu lado, o povo reclama muito, seu Carlinhos. É? É. Tá molhado aqui? Não, mas não dá pra passar aqui, ó. Aqui dá, ó. Aí não passa lá, Chico. Ah, não chega lá? Não, aí, ó. Tem certeza? É muito brejo? É por aí mesmo. Agora os peixes estão pulando ali. Então, né? Aí tá mais seco, né? Aqui tá melhor. Opa! Eu gosto de caminho diferente que os outros fazem. Não, o senhor já conhece, né? Aqui é isso, aqui tem bastante coisa de fruto que eu comprei aqui. Girino. Eu comprei tabaquinho e uns peixes magros, um bicho grande. Escuta, mas daí o senhor vende esse peixe ou não? Não, é pra saber besteira, né, Gil? Só pra comer mesmo. É só pra comer? É, só besteira. Não, mas dá muito, né? Não. Esse tambaqui, que tamanho que ele fica? Não, tá novinho, Chico, tá? Tá novo, eu sei, mas ele vai crescer, né? Vai crescer. E comprei aquele bagre, a catichifa. Sei. Catichifa lá? Gente, olha. Tem bagre? Não, tem catichifa. É o bagre mesmo. É, não é mandi, não, né? Não, é um bagre esse. Esse tipo é bagre de quinto. Mas aqui você tem esse tilápia também? Não, tem tilápia. Tem o tabaquinho. Então, mas aqui o pessoal tem gente que usa colocar formol na água. E às vezes também o pessoal cria assim. Mas na hora de comer, tem que deixar pelo menos 3 dias na água limpa, numa caixa, para sair o gosto de barro do peixe. Ah, você já ouviu falar isso? Não. Porque tem gente que pega o peixe assim e vai comer com um gosto forte. Não, mas não tem isso, não tem dois. Não, a xilapa não tem não. A xilapa eu pego aqui, já tem xilapa aqui, já é mais riquinha já aqui. E o senhor pega para vender a tilápia viva? Não, é só para a espinha mesmo. O carro era um... É, ué. Pegando de baixo, o de baixo também tem bastante. Meu Deus, tilápia eu adoro. Não, tem bastante tilápia aqui. Todos os tanques tem peixe? É, tudo tem. Tem um caminho melhor aí? Pra não molhar o pé? Então, é. Pra aqui, Chico. Por aí. Ô, seu Carlinhos, essa ração que o senhor dá é especial para algum... É especial. Mas é para peixe, mas é para engorda, para crescimento? Esse aqui é sempre para os dois, Carl. Sempre para os dois? Tudo aí, para engorda e crescimento. O Carlinhos tá tão acostumado a gravar comigo, toda hora tá chamando o Chico de Cal. Tá chamando eu de Cal? Não, mesmo, né? Costumou, né? Não, porque nós estamos comendo juntos, né? É. Né, mas eu não ligo, não. Não, mas eu sei. Aqui pode chamar eu até de marimbondo, que eu não ligo. Não. Onde? Não tem abeia pra mim lá? Não tem uma abeia, tem uma abeia só, né? Ah? Eu tenho uma abeia só de chá, mas ele não tinha. Mas ele tira já. Mentira. Tira hoje? Ele tira hoje. Você tira? Ele benze. Tira hoje. Olha que bonito que tá, gente. Ele tinha tirado, mas não tá lá, porque a abelha. Tira já.
Aqui, Chico, tem tilápia e namari. Aham. Uhum. Aqui, namari, viu? O senhor vem aqui dar uma pescada ou o senhor joga uma rede de pedra? Não, não anzol. Não anzol mesmo. É, não é gostoso. É. Divertimento, né? Divertimento, né? É, mãe. É muito melhor, hein? Vou jogar essa por cima. Se der aquela chuvarada assim que encher, não tem perigo de transbordar por ali, não? Leva. É que aqui acho que não concentra muita água, não, certo? Não, desce, mas sim. Olha lá a chuva que não vai cair, tio Zé. Olha lá a chuva. Não, desce. Já tá chovendo. Viu, bicho? Não, desce assim, água quando chove, não chove bastante, né? É, mas não arrasta, né? Não. Todo dia o senhor dá? É, todo dia. Tá? Quantas vezes? Não, uma vez só de tarde. Uma vez só. É. E eles não comem capim também? Come. Aí, ó, os capim da beira é eles que comem. Esse aqui, tá tudo comido. É só tirar porque que come, Chico. E aí quando tá dentro da água ela comeu, né? Não, é pula. É, ah, elas pulam? Elas pulam também, é. Ah, você cartucho, tá, você, você é mesmo, tá comido, gente. É. Olha que legal. Então, esse é só tirar porque que come. Agora o senhor vai falar pra mim, que planta que é essa aqui? Como que o senhor chama isso aqui? Não conhece o nome? Eu conheço, agora não. É junco? Junco? É, não, tô perguntando, eu não sei também. Não sei, Chico. Então a minha tia queria com umas pedras, uma muita pedra assim, de remédio. Então, é. Eu acho que é junco não, isso aqui. Não sei, tem arrumei pedra. Arrumei pela aqui, ela fala, nem que tem muito. Tem. Deixa eu levar pro tio Zé para ver se ele sabe o que, que é isso aqui. A minha tia sabe o nome disso aqui. Ela sabe? Sabe, ela falou para mim se eu que conheci. É remédio. Para que ela falou? Não, é para depressão, não, será? Não sei, Chico. Vamos perguntar para ela. É por aqui que vai, né? Eu não sei se é quem é, só que eu arrumei a pedra. Você conhece? O senhor arrumou para ela? Eu falei assim, ah, acabou a raça. Tinha muito, Chico, invade arroz, né? Foi a pedra assim, lá na minha casa, lá na represa, tem bastante lá. Tá. O tio Zé deve saber. Apesar que eu acho que ele não é muito de remédio, não? Não é. Ele não fica doente, ele não precisa de remédio. Tá aqui, eu não sei, Chico, ué. Aí, alguém conhece essa planta aqui? Eu tô querendo saber o nome. Não, Chico. Não. Você não sabe o nome? Não, mas o tio Zé deve saber. A minha tia sabe o nome, sim. Eu acho que é junco, mas eu não tenho certeza. Não, não sei, Chico. Eu vou atrás do homem lá. Essa planta, eu acho que não. Ô, tio Zé. O senhor sabe que planta que é essa aqui? Ninguém sabe. Eu não sei, eu tô querendo saber. Cebola do Brejo. Mas ela tem cheiro de cebola ou não? Tem cebola do Brejo. Só se for a batata lá embaixo, né? Mentiroso, você vai me encher no saco. Não é junco isso aí? Não, cebola do Brejo. É cebola do Brejo? É, porque ela parece uma cebolinha, né? Tem gosto? É. Olha lá, esse velho assim. Vai perder os dentes, seu. Vai botando qualquer coisa na boca assim, né? Cebola do Brejo. O senhor chama de cebola do Brejo mesmo, é o nome? Uhum. Mas é remédio isso, será? Não, não vale nada. Não vale nada? Não. Toda aquela outra cebolinha que a turma planta em casa. Sei. Então, quero dizer que a outra tem sementinha, né? Tem cheiro, gosto, né? É. Acho que não tem nada. Não. Mas deve ter, assim, ó. Por exemplo, em vez, quando vai no tomar uma Coca-Cola no bar, em vez de pegar o canudinho de plástico... Isso aqui é um canudo, né? É um canudo. É um canudo igual. É. Mas não tem valor, ninguém usa. Né? Ninguém usa. Agora, remédio bom é esse aqui. Então, esse aqui, vamos falar, esse aqui é o sarpeixe. É. Ou açapeixe, como que você chama? Ou cambará. Brotinho aqui, ó. Na sarpeixe, né? Sarpeixe. Dá pra comer. Nossa, ah, ele come o brotinho, gente. Isso aí é bom pro figo. Bom pra qualquer problema. Eu acho que é por isso que o senhor não fica doente, seu Zé. O senhor vai comer nos matos no meio do caminho. Comer no mato, é. Igual cachorro, né? Que outro também que é remédio, né? Isso aí é o broto da goiabeira. Goiaba, né? Mas isso aí você não vai comer. Mas isso aí prende o intestino, não prende? Não. Como que não? Por aí que o figo vai trabalhar, ué.
Ah, só tá dando trabalho pro figo. É. Pra, não, pra ele não pensar que é só ficar lá bem bom. Daí, lá. O senhor come, ele faz digestão. Faz digestão, ajuda na digestão. Mas eu gostei de ver você comer o brotinho do sarpeixe ali. Ah, mas eu como mesmo. Mas o senhor sabe que aquilo lá dá pra a folha nova? Não, dá folha pra não, eu broto. Eu sei, mas assim, a folhinha nova dá pra passar no ovo e na farinha e fritar. Ah, não, mas... Fica igual um lambari. Tem que comer cru. É melhor, agora o senhor falou bem, tem que comer cru mesmo, é. É isso aí. O tio Zé falou que é cebola do brejo. Cebola do brejo? Diz ele, botou na boca pra comer. Rapaz, eu já vi falar isso mesmo. Ele comeu, Chico? Ele botou na boca. É, mesmo? Depois ele... Não, ele tá comendo o broto de sapeixe. Ah, mas já veja? É. Tá ligado? Não, é verdade. Sabe que se passei remédio, né, Chico? Não, é pra ser, viu? Ó, porque o velho tem 77 anos. Não é? Não trabalha. Ele tá bem de saúde? Não, trabalha, tio. Não, ele trabalha com a boca pra fazer sim, negócio. Trabalha assim, onde mesmo fui. Ele tava puxando a carroça de boi. Ele puxando a carroça? É. Ô, José, peraí a guia. Você tá mordado. Tá mordado. A guia aqui. Aqui é o boi de carro dele. O tio, depois que ele começou a fazer a terapia do sono, depois do meio-dia, ele tá mais fortão, ó. Tá forte. Não era que ele chegou, ele não ia ser um plano de carro de nem, Chico. Terapia do sono. Não, ele trabalhava, agora eu acho não, que... Não, onde tá trabalhando? Ele compra boi por 5 e vende por 10. Aí. Mas onde que tá trabalhando? Ele só trabalha com o cérebro. Com o cérebro, é isso aí. O que você ia falar daí? Falou que de vez em quando ele tava fumando. Mas ele tira leite, tá de vaca. Isso aí, Chico. É o senhor que tira leite? É, tá de vaca. Ah, então né? Desculpa, seu Zé. Desculpa tudo que eu falei. Eu pensei que o senhor ficava só olhando o leite sair da teta da vaca. Onde mesmo? Tem que botar a mão lá. Onde mesmo? Ele tava. Ele, no fundo, tava de dentro, tá do gol lá. Judô. Eu queria um dia que o senhor estivesse trabalhando lá, tio Zé, porque toda vez que eu vou lá eu não vejo o senhor trabalhar. Por isso que eu falei. Mas não posso trabalhar, chega a visita lá e eu vou trabalhar. Ah, o senhor tem que atender a visita. Uma pessoa educada, né? Bom, nós chegamos dia de manhã com o Chico, nós pegamos ele tirando leite. Eu não lembro mais. Primeiro filme do tio Zé, no segundo do tio Zé, nós filmamos. É que foi muito rápido, né? Mas você viu, saiu com o balde, colocou. É verdade. E tinha até aquela vaca preta ainda, né, filho? Tá lá, viu? O que é esse mato que tá crescendo aí? Não é o arroz? Acho que é aveia. Aveia? É, pra mim tá bugado. Mas então o senhor corta isso aí e pica? Eu pico na picadeira. Pica na picadeira essa aveia. Eu ponho aveia, capim e cana. E quando tem aveia eles comem mais? Não comem mais. Eles gostam. Aveia eu só tô aceitando, Chico. Só de tarde? Você dou um salicinho só, né? Aham. Então de tarde eu pico a aveia, cana e mistinho. Aham. Você põe uma colherzinha de ureia em 15 litros d'água e dá pro... Não põe nada, não. E o senhor mesmo que faz o silo? Eu mesmo faço silo. Ah, isso aí. Ô, Chico, Cal, eu fiz 200 salicinhos esse ano, nessa pedreirinha aqui. Ah, é? E tem aqui um monte de... Aquilo ali que tá na frente da casa é o seu silo? É assim, não. O sítio só que já acabou, tem. Ali embaixo tem minha. Ali tem. Tem dois salicílios ali. Aquele é de meio. Seu carinho como é que é? Sacudido. Sacudido. Aquele de meio. Agora esse monte de cima aqui é sílio. Agora eu abri ontem. Ah. Abri muito abugado, é porque eu dou sílio cedo, né? De tarde eu vou do capim. Ah. Chico, vamos arrancar a batata. Vamos arrancar a batata. Ô, beleza. É lá embaixo a batata? É, tá na horta. Na horta. Mas será que se o Carlinho casar, seu Carlinho vai ter tempo de fazer tudo? Eu acho que ele vai ficar mais feliz ainda, vai fazer mais coisa ainda, né? Aí que ele vai fazer mesmo. Então, vai ter mais mão de obra, né? Vai ter mão e pé de obra. Será que é por isso que não tá difícil o negócio? É, né? Pode ser, viu? Quem sabe. Tem uma sapagada aqui? Agora sempre tem, Chico, né? Que é pra botar batata? Tem uma maior, né? Essa esteira aí foi o senhor que fez? Foi. Ah, essa aqui é a obra do seu Carlinho. Isso é a esteira do seca-massa pra fazer farinha. Pra fazer talhado, Chico. Ah, o senhor faz a farinha? Sim, faço a farinha. O senhor faz a farinha. Tem aqui essa talhada aqui, Chico. Eu sei que o Carlinho põe mandioca aqui. Fiz, mas eu peguei a mandioca de galinha.
Porque a massa tem que ter... Azedou? Azedou não? Não. Ela tem que tirar 30% da goma. Do purvi, né? É, do purvi. Eu sequei com tudo. Ah. Sequei com tudo. Né? Eu acho que não... Ficou um negócio duro. Não dá certo, porque daí você põe a massa de mandioca no melado, daí vai dar... Daí vai ver a goma, não vai prestar talhada. Mas o senhor nem testou para ver como fica? Não, por causa do... Aí o senhor deu para galinha? Não, eu disse para galinha, misturei não. Só um galinha com meu. Aí dando um risada lá. Não, Chico, é assim. Porque você faz a massa, tem que ser uns 30% do purvi, não tem? Né? Purvi. É, eu não se sei. Se pôr tudo, daí vai ver a goma, vai ficar uma cola massa. A raia não presta. Fala assim, né? Não, ai, meu Deus, é isso que ele tá rindo. Que não pode dar pra galinha, tem que dar pro galo. Pro galo, não. Você acha que pode? O senhor de idade. Não, pai, Chico, ele tá certo. A gente dá pro galo, dá pra galinha, dá pro pavão. Pode falar que ele tá certo? Dá pro pavão, dá pra tudo. E aí, tá certo. É, tá certo? Porque todo mundo tá tudo. Se você tá falando. Ó, Chico, todo mundo comeu, hein? Todo mundo comeu. É, hoje tudo bem, todo mundo comeu. O tio, ele dá pra ser um carreiro bom, não dá? Dá, um carreiro bom. Dá bom um carreiro, né? Não, dá bom um carreiro. Dá bom um carreiro. O tio Zé, você não tem vergonha de ficar contando essas coisas? Tá aparecendo na internet isso aqui. Tem vergonha, seus netos vai ver tudo. É brincadeira dos antigos, né, tio? Não tem problema? Então tá bom, o senhor falou que não tem, eu vou deixar, então. Vai ter que deixar pra ver a bagunça. Pra ver a bagunça. A turma da bagunça. A turma da massa da mandioca agora, né? Não, mas não é trai na mão, não dá, não tem? Não, Chico, faz tem pouco batata. Não, mas nós não precisa muita batata pra nós. Não, uma dessas a gente já tá bom. Não, mas tem um carro de sacola. Não, mas carrega na mão. Meu carro joga no chão do carro, não tem problema, não precisa de sacola. Não, mas sacarrega. Pega esse pano aí, ó. Pega esse pano. Aí, ó. Mas não precisa, o saco eu deixo pro senhor aí que tem mais utilidade. Mas aí a gente põe no chão do carro. Entendeu? Eu sei que na roça tem utilidade isso aí, não quero levar seu. Não, não fale isso, o senhor queima. Não, porque vai comprando, vai enchendo. É muito? É. Ah, então tá bom. Se o senhor tá falando. 200 sacos de peixe. Eu comprei pra fazer silo, né? Então, pega de silo, tem que levar tudo. Aham. Eu acho que o galo deve ter pulado nele. É galinha que entrou em casa. Eu acho que o galo pulou em você? Não é galinha. Ah, é porque é os pintinhos. Meu celular carregou. A hora que eu saí, a galinha tomou um susto comigo. Eu tava com os pintinhos de certo, né? Deu um salto pra trás e falei, ué? Foi. Não, Babinho. Onde que tá as batatas que você tem? Atrás da cana ali? Não, aqui. Aqui mesmo. O senhor acredita que eu deixei um ano as batatas doces? Sumiu as ramas, o mato tomou, né? Mas ela some mesmo? Não. Mas sabe o que aconteceu? O ratinho do mato comeu as batatas. Não, mas isso... Mas não era pra morrer na rama. Não, Rio. É, então... Mas eu... a batata roubou mesmo? Eu tinha todas as cores de batata. Roxa, amarela... Ô, Chico... É uma batata que chipou, vou falar pra você. Amarela por dentro? Não, é amarela. Amarela, cor de cenoura. Não. Isso aqui é o quê? Abóbora ou pepino? É pepino, tio. Olha o tamanho do pepino, aqui, gente. Ó, tudo que é abóbora. Ah, já tá plantado. Daqui um dia já tem. Aqui é pepino, senhor? Olha o tamanho da folha do pepino, gente. Ah, é aqui as batatas, né? Não, deixa uma batata, chegou batata, chegou. Essa rama do pepino sai e aí começa a dar os pepinos pequenos. É, dá pepino. O senhor bota estaca ou não? O quê? Pepino? Não. É. Dá pro chão mesmo. Deixa eu achar aqui. Isso aqui não é muda? É muda aí, mas por que você tá tirando aí? É pra arrumar? Você não tem as ramas maiores? Olha aí, não. Essa batata, Chico? Conheço essa. É essa boa, Chico? É maravilhosa essa. Eu tinha dessa lá em casa também. O senhor gosta aqui, Chico? Adoro essa. Pô, Chico, dei tudo pros outros e piquei pra comer. Porque isso aí dá o melhor doce que tem, essa batata roxa. Eu não gostei da batata, Chico.
O que? O senhor não gostou? Não gostei, batata. Minha irmã comprou do batata. Faça um doce dessa batata pro senhor ver, com rapadura, pro senhor ver se não é o melhor doce que tem. Ô Chico, arranquei tudo que plantei, porque a minha irmã me levou. Então pode dar pra mim a bunda aí, porque eu gosto. Não, tem muito isso aqui, ó. Não, eu tô com a raça, é tudo, arranquei tudo. O senhor arrancou as mudas dela? Eu não gostei da batata. Não gostei da batata nem. Não gostou? Não, cozida. Ué, virou. Acho que pra mim não serve. Ela tem um sabor diferente, né? Tem, aí eu mostrei pra vocês o que essa batata. Eu conheço. Essa batata, eu não sei porque ela faz com. Porque não fica ruim, não. Então, é um. Cozido eu não gosto de batata. Cozido. Eu cozinhei uma. Frita, batata, fritinha. Nem frito gostei, Chico. Nem frito. Nem frito gostei. Bom, então o senhor não gostou mesmo, porque. Não, não, faz pra minha mãe. Vou acabar com a raça. Não quero mais. Fica aí, a minha mãe, a dele gostou. A tal da aveia aqui, né? Esse é a aveia, Chico. A aveia pra desgosto do gato. O senhor plantou um feijãozinho aqui no meio, né? Não, feijão é. É tiguera? Tiguera. Feijão meu pra ter embaixo. Ah, tá ali as batatas. Não, tá com a rua, essa batata tá sem mexer. Essa aí que é a grandona. Não, pode, tem grande, tem grande. Não, essa aí é aquela que, é? Que o senhor mostrou lá, o senhor tirou daí, né? Não, eu tirei daí, da parte de cima. Não tirei, ela tá sem mexer, né? O senhor que planta tudo sozinho, seu carinho? Só eu, Chico. Aqui já adotou aí. Não, mas eu já levo ela, não tem problema. Tem que ir devagar, né? Então o senhor chama isso aí de tumba. É tumba, você fala tumba arde sim e planta batata. Hein? É porque tumba é lugar de terra morto, né? Ah. É, que eu conheço não, a tumba não, é lugar que fica morto, não, né? Eu falo mais leira, né? Aqui ele fala tumba. Tumba, é o nome normal. É, normal, ué. Opa, vai sair uma grande aí? Não. Essa, viu, Gil? Oi. Essa aqui é arroba, né? Batata arroba da branca. Batata arroba da branca. Sim, é batata arroba. Essa aqui é arroba, né? A tem vida amarela. Quer aí. Filmar, Carl, que eu vou guardar no saco? Tem a vida amarela, viu? Essa aqui deu pequeno. Essa aqui é a branca. Aí, mas deu miúdo nela. Mas tá boa de comer, né? Você dá branca mesmo, cara? Chico? Ah, o senhor queria da amarela? Não, é da branca. Como é que o senhor sabe? Só de fora o senhor sabe? Não. Mas pelo menos não bateu no meu celular, viu? Ô, tio. Essa aqui é tudo da branca, Chico. Esse aí é palhaço mesmo. Batata doce é bom para diabetes também, sabia, né? É. Eu acho que é bom porque não faz. Tem um açúcar, né? Do jeito que é o açúcar. Ele faz bastante. Sacarose. Eu acho que tá bom já, que tá pesado o saco, gente. Aí que é amarela? Pô, essa aqui lá em casa que tinha que tomar era roxa. A minha roxa era desse jeito aqui. Você não quer levar o saco pra mim? Tá muito pesado. Eu não. Vai que eu roubo o saco, né? Ô tio, mas o senhor gosta de pegar no saco do Chico? Não, tá louco. Você quer levar o saco na costa? Mas também, ó, com esterco, pena de galinha, cisco. Não, mas esse cisco foi longe. O bagaço do da cana. Então, mas a sua terra aqui... Palha de milho seco em cima. O senhor bota NPK aí também ou não? Não. Só o orgânico? Só orgânico. Orgânico. Mas deu pequena. É, na hora que tem câmera, as batatas ficam com o time e encolhem. É. Fica com vergonha. Fica com vergonha. Essa aqui é da maré, Chico. Ah, essa aqui é maré. Ah, dá pra ver, maré. Ô, tio. Vai estercar o chão aí, tio. Quer dizer, o docinho. Uhum. Opa, tá crescendo. É, tá crescendo. Tá perdendo a vergonha, olha lá. Tá crescendo. Uhum. Lá em casa, os ratos comem tudo. Não, fica um buraco assim no chão só. Não, mas aqui eu não mexi, gente.
Oh, essa aí parece grandinha. O tio tá alérgico ao trabalho, hein? Tá espirrando. Opa! Oh! A banga ficou pequena. Meio frito. Arranca tudo então. É. Aí já abre para plantar mais, né? É, não, é que vai arrancar para mim, arar aqui. Vai arar aqui? Eu vou arar aqui. Aqui eu vou arar para novembro. Aqui eu vou mexer aqui de mim, olha. É, cozido. Assado. Cozido. Oh, essa aí fica maiorzinha. Imagina, essa é gigante. Eu gosto também que cabe na minha boca. Ah, isso é. Já vem sacanagem aí. Ei, a campeã. A campeã do dia. Levanta aí, levanta aqui, aí, levanta aí. Viu aí, aí? Aqui tem uns 4 quilos de batata. Ah, não tem? Ah, daí não, não, a outra lá deu 4 quilos. Não, é? Então essa aqui tem 3. Deu uns 2,5, 3 quilos. 2,5. Mas é orgânico. É orgânico. É, não tem nada de esterco, químico, nada. É tudo, né? Delícia. É. Maravilhoso. É tudo orgânico, não tem nada. Olha, tá com o filhinho, ó. Tá com o cordão umbilical, ó. Meu filhinho aqui. Pô, agora já tá quase ultrapassando o saco aí. Muito grande. Cortou um pedaço. Ó. Isso tudo é fio, olha, deixa aqui, ó. Nasce tudo. Nasce tudo aí, é, né? É, sim. Mas quando você vai plantar o milho aqui, se eu deixo a batata crescer, nascer assim, não? Não, não, não. Porque não tem que capinar, né? Não, daí eu tiro daqui, a rama. Aí, pra joga. Pra me plantar de novo. Tá, outra, vai a tumba certinho. Vai no que, ó. Nesse vem, vai, vai, vai. Tudo, então, essa daí é a prova que a roça não passa fome, né? Não, é. Não. Tem fartura. Se plantar, né? Perguntar com você, você já comeu a folha do batata doce? Não. Mas é bom, as folhas novas, só faz igual couve. Quando não tiver infarto de couve, nunca comi, as folhas novas, que é mais gostoso. Faz picadinho pro sorvete, refoga igual couve. Para a conversa dele. Pode ser, ué. Não escuta aquele velho ali, que ele é muito agorento. Só não quis berganhar o boi, agora ele vai ficar agorando tudo. Calma, Chico. Quer filmar a minha hortinha ali? Olha lá. Não, assim não, assim tem um que negócio. Deixa eu deixar a batata aqui, daí. Vou deixar. Obrigado, Cal. Ô, oh, Chico. Aí, Chico. Até eu tô confundindo. Então, aí. Ah, agora eu gostei. Agora tô vendo um homem, Chico, trabalhar. Chico. Você é coisa. Você tá mais convido, né? É. Mas, Chico, faz 2 anos, né? É. Quase que o senhor esqueceu de mim, né? Não, esqueci, não. Eu lembro. Mas o nome esqueceu. Ah, não. Tô brincando. Eu lembro do senhor, né? Nos vídeos, a gente dá um abraço pra ele, mas é que ele não vê, né? Eu não vê. Eu só faço vídeo, eu não vejo vídeo. Ah, você não vê vídeo? Eu não. Mas estão vendo nós também, Chico, como ele fazendo. Eu vou ver. Ele já tá vendo pessoalmente. Não, o que vocês fazem com o bambino aí, que tá falando. Não, ele tá certo. O que tem na horta lá embaixo, seu Carlinho? Tem uma bastante coisinha. Acho que a minha água vem pra encher, agora é uma mina. Uma mina que eu fui, que eu cobri. Água, Chico, essa aqui, Chico. É mais uma mina? É uma prata. Olha que beleza. Diminuiu. A ver que é porque o cano tá quente, né? É, diminuiu aqui. Mas a água tá quente agora. Aqui? É. Ué, tá vindo no cano aí, tomando sol. Toma, deixa eu ver. Nossa, pior que não. Tá diminuindo um pouco. Mas não tá quente. Não, não tá nem, mas... Toma, que você tem que... Ela tá... Ô, seu Carlinho, mas como que ela não tá quente? Não, é... Tá geladinha. Não, essa sal aqui, ela vem... É uma menina que eu... Eu sei mal, o cano vem passando aqui no sol. Não, esse não tem assim só, de cano. Toma, viu? Nossa, velho. O café, o leite... Tá fresquinho. A água, tudo bom aqui. Dá de Zé. Ah, ligado, não gosta de Zé. Não quer beber água, seu Zé? Ou você não bebe água também?
Água boa. Seria água tio? Água boa. Agora é tio, agora é tio meu, né? Ele é tio também. É, é tio, né, legal. Adotou ele. É, não, ele não adotou eu. Ele que adotou? Vamos, a prova de que ele bebe água. É, o jeito de tomar água dele já é diferente. Olha lá. Ah, tudo escorrendo, pá. Tio, tio. Tio. Já tomei bastante. Ah, mas toma aí, mas toma mais. Essa água não tem em nenhum outro lugar, só aqui. Tomou no bico, bebeu o quê? Não tomou, ele bebeu aqui na boca do cano. É? Deu aí. Bebi. E o senhor não já pegou na folha do inhame também, às vezes? Não tem outra coisa, toma na folha do inhame, né? É, toma. Olha lá, deixa o copinho aqui. No copinho já me tomou água direto. Água é remédio, Tizé? Quando falou isso pro senhor? Doutor. Ah, o doutor? O senhor não sabia, então? O senhor sabia outras coisas, capinga, remédio? Capinga, água também é remédio. Água é remédio também. Mas eu assisto o doutor todo dia. Onde? Eu não vou no doutor. Mas só assiste ele. Eu assisto na Rede Vida. Ah, na Rede Vida? É. O que que ele, os conselhos que ele dá, qual que é? Não, ele conta os remédios que é bom. Natural? É. O jeito que a pessoa fica doente. Então, a mesma coisa do câncer. O câncer que é um pelotinho que dá na gente, ó. Sim. Um pelote, né? Ah. E ele vai crescendo. A hora que ele pega o canal do sangue, coisa, aí ele aumenta. Ele espalha. Aí tapa tudo. E faz... Mas o senhor está prevenindo a sua saúde, então? Mas eu não fico doente, eu tô com... Eu nunca fui no médico. Mas então por que que o senhor assiste, doutor? Minha avó só foi para no hospital interno e morreu. Ué, eu assisto para me aprender o que ele está falando, ué. Mas o senhor já sabe, porque o senhor nunca foi no médico, nunca ficou doente? Ué, mas se eu assisto o doutor, ele está falando ali. Mas por senhor ficar doente, eu já sei o remédio que eu vou te dar. Ah, então o senhor quer trabalhar de doutor, entendi. Na realidade, ele quer trabalhar. Na realidade, o tio deve estar assistindo esse médico para o médico falar, para ele ver se o médico fala assim, ó, tomou uma cachaçinha de vez em quando faz mal. Para liberar para ele, né? De vez em quando uma não faz mal, né? Eu já sei. Eu acho que ele pode estar certo, viu, Carl? Você matou a charada. Vai que o médico fala que pode tomar soda, né? Vamos passar. Esse batimento ali é a minha mulherzinha. Eu falei que daí ele não ficou doido. Não, tu tem que dar agora. Eu falei que ele é um pouco melhor. Nossa, Chico, tu é uma pessoa... Não, é pinicou alguma coisa. Ah, chegou a minha roça aqui, ó. Já... Não, pensei que era a horta, né? Não, a minha roça. É, sim. Você viu o milho? Tem, Chico? Não existe isso, né? Eu tenho milho. É, não tem. Mas o senhor irrigou, não? Não, você está regado na casa de Deus. Deus que agora, hein? Quem que tem uma roça nisso aqui? Nessa época, né? Eu. Tem lugar que os caras não estão plantando por causa do porco. Não, mas aqui vem jacu, calma. Tem milho aqui, sacura. Ah, o jacu arrancou? Saracura. Ah, saracura. Ah, olha aqui. Agora nós chegamos em Minas Gerais. Olha a couve aqui. Couve. Ah, mas então tem, ó. Não tem muito. As couves é o que tá mais bonito, né? Não tem uma cenoura, tem Tem uma cenoura. Sim, se eu perder o alface aqui. O alface, o brócolis. Perdeu o alface aqui. Perdeu o alface. Espinafre. Espinafre, tem uma beterraba lá, tem um milhinho. Beterraba. Tem um milhinho já granadinha pra comer com ela. Tem um giló também. Não, você não tem granadinha, não. Tá granado? Hã? Legal. Mas aqui é um olha lá, brinjela. Esse aqui é o quê? Esse aqui é brinjela. Olha, brinjela. Brinjelinha. Pimenta. Já tem até brinjela, mas tá ganhando galão aqui. Já passou, né, brinjela? Pimenta também? Não. Dá pra comer. Isso aqui é giloca. Ah, giló. Nossa, não vi. Ó, a cenourinha tá bonita, hein? Tá. Mas ela afundou ou tá não. Redonda? Não, essa aqui é a muda, né, Carl? A cenoura não pode mudar, mudou ela. Ah, o senhor mudou ela, eu né? Eu mudei ela, ela gostou só um pedacinho, sim. Ela não... Você pegou a batatinha ali, você cortou ela e pôs o pezinho? Não, eu arranquei de lá e eu mudei. Ela não gosta de mudar de lugar. Não é. Você tem que colocar direto na terra, né? Direto na terra. Essa ali ali não pode se mudar, porque daí mata o ponteiro. Mata o ponteiro, Daí ela engosta. Eu tô vendo, ela tá redonda. Ah, essa aqui essa até quase que deu, né? Tá morrinha, ela fica mais igual rabanete, né? Ficou aqui, ó. Você vê? Mas essa aí parece que... Não afunda. Não afundou aí. Tá. Não, ela afundou, mas não O senhor tem camomila aqui? Tem. Olha que legal. Não,
Que cheiro gostoso. O senhor toma chá de camomila? Toma? E aí, seu Zé, o que o senhor tá pensando? Tô olhando. Tá zoiando. Tá aprendendo, né? Tá aprendendo. Agora, vamos, Bambino. Vamos sair, Bambino. Olha o milho, olha o milho. Nossa, cara, é uma coisa de louco. Você põe no fogão assar. Põe, tem um garfão que é de churrasco. Você põe nele assim e assa no fogo. Assa na brasa? É, no caso lá nós temos que assar no fogo mesmo, porque na brasa não tem. Não, Chico. Eu plantei essa cana, que eu queria mandar uma de cana aqui, mas eu não tinha olha. Eu meia cana de meio já Chico. Ele é a cana que nos dá os filhos. Eu sei quem é. Não, vocês fizeram lá, né? Isso. Eu trazia a cana que tirava a olha. Você viu a olha ali? Você viu a cana que eu já estava olhando? Plantei isso aqui em junho. Plantei em junho. E agora? Não, do ano passado. Dois anos e meio atrás. Um ano e meio atrás. É. E daí eu plantei a cana, só que eu alguma cana, porque nasceu, tá tudo. Eu comprei a bomba, né? Joguei água na carrete ali. Agora, só molhou a terra no meio de junho. Não, eu plantei e agora as covas nasceu. Nasceu as taquinhas e fim de julho deu uma jada. Tava assim a cana. Já matou tudo. E voltou? Olha, tá aí o cana aí. Olha só. É tudo regado, Chico. Que legal. Essa cana aqui foi tudo regado, regado na bomba. Na bomba. É. Porque eu quis água, eu com engenho, eu conversei com ninguém e eu não tinha um pé de cana. É que o senhor trabalha com a rapadura, o senhor precisa da cana. Então, né? Daí eu plantei aqui, mas só que somente esperar setembro, outubro para plantar, daí não tinha mais óleo, né? Daí eu tirava óleo em junho, fui plantando. E eu aguava todo dia, eu vinha aguar, ligava a bomba lá em cima, né? E aguava, né? É uma história, Chico. O senhor de Paraisópolis, eu fui. Rapadura com o senhor aqui, né? Não veio, passei engenho de Paraíso. Ô, seu Carlinho, conta para mim, como é que o senhor sabe o ponto que a cana está madura? Pra... É isso. Agora, esse ponto aqui, é madura. Esse ponto. É, mas o que é o sintoma? O que mostra que está madura? O que diz? Não, porque a cana está madura, porque ela já... Da altura também. Da altura dela, já. A altura? É, a cana, Chico, é ano e meio. Um ano e meio está madura, mas a cana aguenta 3 anos, 4 anos. Sem perder o açúcar? Não, esse mesmo açúcar. Isso aqui mais fica mais fica doce. É, mas por exemplo, essas uma aqui, elas não tá boa ainda. Não, já tá tudo boa pra cortar, Chico. Tudo tá boa? Tá boa. Tudo tá boa. Só mas então essa é baixinha, não é altura, não, então? Não, só que só tá deitou. Aí. Ah, quando ela começa a deitar, assim, tá não, boa. Não, porque ela cresce muito, ela não vem do peso, ela deita. Ela tá no chão, já. Se for pra ficar com a vaca, a gente corta mais nova, né? É, mais nova. Ah, Chico, a cana, esse aqui é a oia dela, né? É a oia dela. Esse aqui, agora eu nem tenho nascido, né, Laura? Essa aqui ela vai crescendo. Ela vai crescendo até. Vai crescendo. Ela aumenta então. Vai aumentando aqui, ué. Tem gente que planta, corta os gomos 20 centímetros, 15 centímetros e põe na terra, de uma parte pra cá, e tem uns que só usa a olha pra fazer a muda. É só o seguinte, daqui pra cima, Cal. É, né? É. É melhor? Daqui pra cima. Não, é a ponta. A sacana aqui, olha aqui, tem olho, né? Bastante olho aqui. Mas vê essa olho daqui, às vezes não nasce. Entendi. Quando é mais da ponteira aqui, é melhor. Quando é nas pontinhas aqui, sai mais, né? A ponta aqui, essa ponteira aqui tá verde. Entendi. Então, tá... É verdade, a olha tá verde. A olha que tá viva. Tá. Essa junta aqui... A vez faia. Essa aqui já morreu, ué. Ah, já morreu. Entendi, tá. Ela tá morta. Entendi. Aí eu aprendi mais uma agora, então. Foi o que eu falei, que com 20 centímetros aqui... Isso é o que usa, pra né? Acima. É. Isso é aveia, mas muito, pega muita cana, Chico. Faz a cova, deita no chão, cobre de terra. É, cobre de terra. Já era. Então perde porque planta usa lá de baixo, né? Não, porque a aveia... Aqui tá... Morreu a aveia. É uma amina, né? O filho saiu, então morreu, não dá. Entendi agora. Não vai dar mais. Agora, esse aqui. Esse aí tá vivona. Esse aqui tá vivinho. Tá bom. Você acorda aqui, E plano na terra, né? Choveu. Não, não sei, né? Podia ter que levar, né? O problema é seco, não tem como plantar. Aqui é do João Guedes. Esse é do menino. Quem?
Dominguinho. Dominguinho. Mesmo? Ela deita mesmo. Vai deitando, ela vai caindo, porque é muito feio os pelos. É. Ela crescendo, ela deita. Agora, o senhor botou NPK aqui ou foi só, não, só no orgânico não, aqui? Não, né? Não, calma. Chico, a cana aqui não pode ter esterco nada. Só na folha da terra. É só na folha da terra. Aí, ó. Tu põe esterco aqui, ó. Aqui eu vou plantar milho, né? Ah, vai plantar outra coisa. É, só milho. Se eu plantar cana aqui, não dá doce, não dá sargada. Ah, entendi. A terra para cana não pode ser muito boa. Não, não pode ter adubo nem esterco. Tá, tá. Porque aqui não vou plantar cana aqui, então estou jogando esterco aqui. Tá certo. O esterco continua com o lado do ar em cima, eu estou jogando aqui. Aham. Uhum. Aqui não pode ter esterco. Tá bom. Aqui é só o dono mesmo. Ah, eu aprendi mais. Eu ouvi dizer que a cana planta nas piores terras. Não pode plantar na baixada também? Não pode. Pode? Não, mas quando a gente cortava para vaca, que a gente colocava, aí a paiada descia. Meu avô pegava o esterco bem seco e dava uma pulverizada em cima da cana para depois ela sair de novo. Então, mas isso ia ser bugado, cara. Para doce não presta. Não presta. Não, doce não. Porque aí tira o doce não, dela. Não, daí ela fica sargada, daí não dá doce. Ah, fica sargada. Rapadura. Aguada, ela fica meio aguada, né? Aguada. Isso. Ela agui e também não serve para rapadura, né? É, aí ó. Aqui tá tudo cercado, porque se eu plantar azeia, plantar milho, plantar feijão. Mas cana não. Não, cana não. Se eu plantar cana, eu perde. O povo planta aqui, Chico. Mas dá pro gado. Só pro gado comer. Só pro gado comer. É como nós fazemos pro gado comer mesmo. Pra comer, se for comer. Olha lá, o homem rindo de novo. Esse homem é muito cheio dessa. Eu falei, pelo amor de Deus, Chico. E eu tenho curral, tem um gado dele lá. Ele quer uma hora pra andar lá em cima. Pra ele pôr o esterco. Na cana, porque é mais seco, põe mais ela cria fio. Certo. Ela fica forte. E vai pro gado, né? E vai pro gado. E pra não ter jeito ainda, mas daí tá certo. Ó, o capim mesmo aqui, Chico. O capim mesmo que tu corta o capim e já põe esterco. Já põe esterco, cê, é. Você quer ver ali? Já vai cortando. Já, quer ver, vamos quer lá ver. Eu sei como já é. Já estão filmando, né? Estamos filmando, vamos aproveitar. Vamos ver o... Ah, os inhame. Esse aqui é cará de comer, Chico. Cará de comer. Muito lindo. Eu conceito. Eu gosto muito de inhame também. Ah, seu enxadãozinho aqui, ó. Ah, você tava procurando ele? Tava. Então, ele tava aqui. Você tava fazendo um rego aqui. Não, eu vou passar o candal aqui. Ah, é o candal. Agora você parou. Qual que é esse capim aí? Esse capim e açu. Capim açu. Capim é bom, Chico. Ele é diferente, né? Diz que cresce mais rápido ele. É no instante. Não, esse capim aqui faz 20 dias que eu acordei, né? 20 dias? E nós estamos no frio, não, né? Não, se é chovendo os capim. Se estiver chovendo, ela estava grande. Ó, Chico, mais que você põe, mais sai fia. Ah, mas sua terra aqui tá boa demais. Não, esse aqui tá secado agora. Tá. Ô, seu Carlinho, antigamente, esse capim-açu é mais recente, né? Mais novo. Não, é novo, pareceu agora fazendo um... Pareceu com mais pouco tempo. Antigamente, qual que era que vocês usavam? Napier. Colonião chamava também, não? Não. Napier. Não, é só Napier. Só Napier que tinha. E esse aqui, Chico, esse aqui é tão parecido aí, é R$1, ó, Chico, R$1 a muda. R$1 a muda, o senhor comprou? Comprei aqui, essa aqui, Chico, uma muda aqui. Até eu tenho que andar novo. Mas sai muda, agora o senhor pode fazer muda. Não, esse aqui não. Eu plantei, eu comprei esse aqui, ó. Tem um muda aqui. R$1, Chico, só a mudinha aqui. Ah, isso era R$1? Isso. Ah, não era nem nascido plantado na terra. Não, Chico, eu comprava essa mudinha aqui. R$1 que é muda. Ele está vendendo. Vendendo, todo mundo comprou. Eu comprei uma muda aqui, da meu subinte lá. Me deu para mim, 4 vagas para mim. De 4 varas, quatro varas. Vamos supor. Eu entendi, aqui, 4 varas. Agora é mais maduro, né? Mais maduro, é. 4 varas, eu fui plantando e fui... Ah, só foi aumentando. Que legal, legal. Eu comprei, Chico, pra tirar raça, paguei R$1 a música, tem que dar dois... Ô, seu Carlinho. Dá dois, três, quatro reais essa mudinha aqui, ó. Essa aqui, ó. É, mas vai chegar uma hora que todo mundo vai ter, né? E não vai ter valor mais, né? É, Chico. Daqui a um tempo, até ali, daqui a um tempo, você tem que cortar para limpar a terra, para fazer o ciclo. Ele não, ele deita também depois? Não, acho que não. Ele não deita, não, né? Não deita. Nem o Napier, ele deita e fica deita, aquele não. Negócio embaçado, né? É, esse não deita não. Ô, seu Carlinhos, esse capim-açu,
O senhor percebe que o gado come melhor? Come puro, Chico. Come puro. E o leiteiro, o gado não pega. Tem que botar uma farela, um fubá, né? Se eu posso, ficar um pouco para lá comer ali, come puro. Come puro. Esse é capim, é doce. Mas parece mesmo que ele é mais gostoso, né? Porque eu não vou picar puro. Eu ia picar puro. Não, não precisa. Eu já entendi. A cinza do seu fogão, o senhor joga aqui no meio da sua cultura também, da sua roça, não? Não jogo, Chico. Eu jogo em banana. Ah, a banana gosta muito, banana. Mas o senhor aproveita ela, né? Nossa, isso aqui é abóbora? Isso é moranga, Chico. Moranga. Mugango o senhor não planta? Mugango é ali, da folha diferente, é verdade, é muganguinho, né? Abóbora que é lá. E esse aqui é um... esse é moranga. É moranga, ele quer moranga redonda. O senhor só de ver a folha já sabe. Não, eu conheço tudo. E esse aqui é abóbora, então. É abóbora. Ah, que esse aqui, Chico? Pêssego. Esse aqui, Chico, é... ou é ameixa? É não, pêssego. É pêssego. Esse aqui eu plantei o galho. Eu peguei na internet, fazer enxerto. Eu plantei, cortei o galho e fiz estufa. Aí. Mas e lá embaixo, o que que é? É um pé daquele pêssego mais... Não, é o galho, Chico, é o galho. Ah, só o galho. O galho eu fiz na estufa. Ah. Fiz no ano passado e plantei aqui. Aham. Aí tá produzindo. Já tá produzindo. E? É a primeira vez? Entendeu, né? Cortei o galho. Eu entendi como que é. Fui na estufa, ela brotou. Enraizou. Enraizou, plantei aqui. Legal. Né? O ano passado. O ano passado? Fui. Tá grande mesmo. Tá lindo mesmo, né? Mas tem um pezão lindo também. Tem muito pezão lindo. Mas também é covardia. Olha o seu chão, né? Olha aqui. Quem que tem essa casca? Não, eu tô falando agora, Chico. É pra não perder o... Então, o gado come, né? É. Quando o gado não come mais... Então, tô jogando a hora agora pra virar o gano. É porque tem muito, né? É, ui. Não, mas isso aqui é o ouro da terra. Não, fiz erro. Eu tô pondo na bola pra chover. Refresca. Refresca a terra e ajuda pra não crescer mato também. Ui. Isso aqui é a sua silagem, então? É o resto do silo. É o resto do silo. Não, 5 de saco. 200 sacos é o resto. Tá, mas isso é seu mesmo. É, meu mesmo, fez. O senhor que preparou aqui. Fiz tudo na capidanha. Tudo ali? Tudo lá. Aham. E esse aqui é 200 sacos que tem. Sobrou isso aí? Não sobrou não. Agora abri assim, agora. Depois eu vou lá. Vamos lá em cima. Agora nós vamos filmar. Vai filmar o que agora? Mas não acaba aqui de coisa, não, gente? Eu pensando não, que... Não, é isso porque o Chico falou, mas nós vamos ver o que lá. É. Vamos lá. Ah, não. Você me enganou, Cal. Você falou que a gente ia ficar só conversando. Ô Chico, para aí. Ele falou que ele quer filmar um pé de amor em cima. Ah, vou lá fumar. Pé do quê? Pé de amor? Ah, tá bom. Ô, o homem tá querendo trabalhar. Vamos aproveitar. Ó, tem que abaixar mais a enxada, moço, porque senão não tá pegando na terra. É cada 50 anos, hein? Cada 50 anos acontece isso, é igual cometa. Não deixa ele bater enxada no chão que vai começar a chover. É mesmo. Você desestabiliza a realidade. Nossa, essa cena... Olha lá, essa cena aqui é cena histórica, olha lá. Cena histórica. Mas quanto tempo que o senhor trabalhou na enxada? Quanto tempo? Ele não lembra mais, esqueceu. De quantos anos que você vem trabalhando na enxada? Rapaz, deve fazer uns 60 anos. Você vem trabalhando? É. E não está trabalhando ainda? Estou trabalhando ainda. É. Vamos ver se a mão dele como que está. Ah, tá muito lisa. Tá muito lisa. Deixa eu dizer, quanto tempo por dia ainda? Tarefa? Ah, tarefa? Sim. Ah, tira uma só. Uma só, mas trabalha noite mesmo, não? No prato, né? No prato, olha lá. Mas a gente vai na casa do tio, eu já peguei o tio também. Tô falando, Zé, pra nem enxado, Zé. Ô, seu Carlinhos, a única tarefa que esse cara fazia era na escola, e mesmo assim ele não fazia, porque ele fugia pra janela pra fugir da aula, Mas o senhor foi bom enxado? Ah, foi bom. O tempo que eu fui, o Chico, quando eu tinha duas horas por dia. Ah, eu não tava um só. Eu tinha duas por dia quando eu trabalhava. Hoje eu trabalho pouco. Ah, bom. Hoje eu tô mais, Hoje tem trator, tem trator, tem cavalo, não, né?
Então ainda vai mesmo, mesmo, né? Um pouco, né? Mas aí o tio foi carrear, aí já arrumou outra coisa. Carrear, eu tinha um colô de profissão. Jardinha é boa, legal. Jardinha é boa, pequenininha, né? Essa jardinha é boa, viu? É. Quer vender ela? Não, eu compro. É, ah, não é sua? É do tio Zé, né? É dele? Ô, tio Zé, vamos pra ganhar a enxada, vai. Eu arrumo um pacote de fumo canário pro senhor. É. Não, tem que ser o fumo do seu Chicão. Fumo do seu Chicão. Tá bom? É ele que tá trabalhando com a enxada. Quanto você quer, tio? Ele vai dar a enxada pra mim pra não ter que trabalhar. Ah, tem uma dependência dele, Chico? Depender desse homem, hein? Você não depende dele? Eu devo depender da enxada dele? Não, eu tô pegando coisa no celular. Ah. No celular? Ah, só se for uma caixa de enxada, como 100 enxadas. Ô tio, depende da idade que o senhor tem, carregar enxada não dá dor de cabeça? Não. Não? Dor de cabeça? Dá dor em tudo. Dá dor no braço. Dá dor no braço. Faz quanto tempo o senhor não pega na enxada pra trabalhar, seu Zé? Eu trabalho. Faz tempo? Todo dia. É? Faz alguma coisinha ainda? Ah, capino, cana. Mas parece que o corpo da gente não tem saudade da enxada? Faço cerca de arame. A gente dorme melhor quando trabalha, né, Cid? Gostoso. É. Olha lá o pavão. Olha o pavão. Deixa eu virar pra cá. Vamos ver se ela vai virar. Não, mas aí. Faz o barulho dele, Chico. Você eu não sei. Você não jogou comigo aqui? Você chama ele de peru? Ah, agora. Oh, belezura. Ah, ele quer mostrar todos os lados. Ah, mas já deu bonito. O senhor chama de peru? É peru. É? É, não. Esse daí é pavão. Não, meu filho de peru, chama ele. Ele chama de peru. Não, chama de peru, o cara vem tudo aqui. Tudo em volta aqui. Agora tem gente que ele está estranho. Chama de peru, ele vem tudo comer colher aqui. Ah, e aí, seu Carlinho, qual o próximo capítulo da nossa aventura? Agora nós vamos... Amora. Amora, deixa eu pegar essa colinha, né? Qual que é? Quer levar a Amora? Ah, tem Amora dando agora? Ah, mas então já... Se tiver Amora, ela quer. Tem umas Amora. Tem bastante amor lá. Valeu, filho. Tio Zé falou em doce, ele vai atrás correndo, primeiro que todo mundo, né, tio Zé? É, o silo dele tudo aberto aí. É seco, né? Pois é. Silo é bom de milho. De milho é, até o cheiro é melhor, né? O meu lá é de milho. Mas o seu comprado, né? É, comprado. 13 reais, tá? 13? É. Mas esse aqui é nosso abacaxi. Ai, Chico, esse é o abacaxi. Esse é o abacaxi, né? Tem abacaxi, tem nanás. O senhor tem do nanás também? Tem, né, sim. Aquele nanás é gostoso de fazer doces com ele, abóbora. Doce? Abóbora com nanás. É gostoso, é gostoso, quando come puro mesmo. O senhor come puro? É, ué. Mas bem maduro, né? É, bem duro, hein? As abelhas estão trabalhando no eucalipto aí, tá? As abelhas? Estou escutando elas. É, trabalho, agora é tempo da flor. Tempo da flor, né? Você tem que deixar o melzinho que dou pra fazer o mel. Cadê essa moreira, gente? É lá dentro, gente. Ah, é? Vai, só pegar o fio aí. Vai embaixo aí, tem que fazer aí de cima. Nossa, sabe o gosto desse dinheiro, né? A cana aqui eu vou acabar com a dela. Vai? Certinho, gente. Por quê? É, a cana é dura. É mole demais. Só ah, assim. É mole? A cana é só bugada. Mas como que a mole estraga o engenho? Não, mas não. Vai passando ela, vai estourando. Olha, isso aqui é nanás. Isso aqui é nanás. Olha que lindo, gente.
O ananás é bonito, né? Porque ele é meio vermelho, parece ter uma luz dentro dele. Ah, esse aqui. Olha que coisa linda, gente. Isso aqui é muito bonito. Já tem nada, já tem um par de espelhos, já tá bonitinho. Já viu isso aqui, Bambino? É ananás, né? É ananás. Eu vou tirar esse assim, né? E é um abacaxi pequenininho, mas aí... Não, mas ele cresce. Não, esse aqui fica assim. Fica grandão. É menor que o outro abacaxi, né? Hã? Não, é maior que o abacaxi. É o nanás? É. Não, é um assim, um tipo assim. É. Eu plantei aqui, porque é bom. É, sabe o que que é, Cal? Que você vira no mato. Aqui é, tá estercado. Aí ele fica grande. Não, eu sempre vi nanás menor que o abacaxi. Então, porque você deve viver no mato. Não, não, é mesmo jeito, não, o nanás é menor que o abacaxi, menor que você pode ver certo. Ele é mais redondinho que o abacaxi. O abacaxi dá mais ruim, ele é menor que o abacaxi. Eu acho o nanás mais gostoso. É assim. O nanás é merecido. Ah, lá. Ah, é dessa amora aí? Essa amora aqui é dessa amora. Nossa senhora. Tem que encher o saco, viu, Tuzé? Não é pra ficar comendo todas, não. Essa aqui fica grandona. Olha o tamanho da moto. É, eu sei qual que é essa aqui. Essa aqui fica grande. Eu vou pegar lá por baixo. Dá um tempo agora que tá... Um tempo agora que tá... Tá chique. Ele tá pequeno. A Helene tá de geleia. Então, ó... Gente, olha o que é essas amoras aqui. Que maravilhosa. Olha que coisa linda. Não, pra mim, põe é só pra Elaine. Eu vou comer aqui mesmo. Não, ela vai fazer coisa lá em casa. Eu tô lá com eles, eu tô na casa dele. Eu não consigo levar pra casa isso. Eu comi aqui só. Não, mas vou comer aqui, eu ponho isso, eu ponho aqui, ó. A minha irmã até domingo, você levou levou uma sacocheirinha. Sabia que é bom pra diabetes também? Ô, Zé, você ia falar, só falou que é de lá, aquela lá no... Coisa boa. O Zé já tá comendo essa manhã de domingo, tá comendo? É, lá no 7. Lá no 7, né? Tá no 7? Eu tinha uns pés lá no... Já deve, eu comentei com você, se der mais água, eu não vou lá, não vou um filho lá. Essa amora aqui. Olha que amora linda, viu? Se essa dá uma amora do Julinho, ela tá maior. É. Isso aqui é amora gigante. É. Essa amora aqui é de enxerto. É de enxerto? É. Eu comprei a muda. Plantei ela. Eu peguei essa lata lá, mas não sabia isso não. Nós já estamos indo embora? Não sei, eu tô. Não. Não, mas não, nós tem que pegar batata lá. É batata, hein? Cadê o tio? Tu vai tomar uma mongolinha de café? Vai ficar batata lá. Eu tô chegando. Do leite eu tomo, sabia? Então, vamos lá. Vem cá, acabou. Ah, deixa eu buscar batata lá. O que vai fazer com essa amora, Cal? A Helene vai fazer geleia. Porque geleia. Ela tem que levar. Né, Lovinho? Lobinho. Ei, Lobinho. Lobinho, deita aí. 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 Ah, obediente. Deita aí. Levanta. Tem que obedecer, né? Vem aqui. Pula aqui. Vem aqui. Pula aqui. Tá fazendo graça. Porque tem gente, né? Vem aqui, Lobinho. Pula aqui, deita, vamos. Ô, seu Carlinho, o que que o senhor faz com essas amoras aí? Come. Come essas, menino, come elas. A minha irmã vem pegar aqui. Ah, mas é a turma que vem pegar, né? É, a minha irmã vem pegar aqui. É. Seu Carlinho, o senhor tem ovo? Tem ovo não? Só tem essas três ovos. Tá bom, legal. É, você tem lá. Que não, a minha irmã veio pra cá. Assim, tá, e ela levou, né? Ele levou duas dúzias de ovos. Uhum. Então é. Legal. Então não tem. Pode levar esses dois, três ovos. Pode ser, eu tenho caixa lá no não, carro. Só tem seis. Aí leva pra Elaine lá, porque ela tá louca com ovo caipira, né? É, só tem seis. Esse, o ele é de ontem, né?
Não, pra nós, né? É suco com iogurte. Mas eu fui comprar... Ô, seu Carlinho, quanto que é a rapadura? Rapadura? É. Oi, Chico, você quer saber do preço? Quero. Hã? Quero. Oi. É. Vou falar pra ele, cara? Acho que pode, tem que falar. Quanto que é? Então, é... Se ela quiser comprar, fazer uma coisa, tem que vender, mano. Mas eu não vou falar, não. Mas você não vende ela? Mas não vou falar do preço, não. Ah, então... Não quer falar, não fala. Então depois, quando desligar a câmera, o senhor fala. Isso é de presente pra você. Ah, seu Carlinho, não. Mas, seu Carlinho, eu fico sem graça. Eu venho na sua casa, eu demoro pra vir. Você fica sem graça, eu fico feliz, o senhor tá aqui. É, lógico. Bem, deixa eu dar uma olhada. Não, é legal. Obrigado, viu? Fico sem graça. Não é possível, eu gente. Eu fico feliz, nós estamos hoje aqui. Né? Eu fui assim, 2 anos atrás e tá aqui. Presente pra você. Vou pegar. Ai, seu Carlinho. Esqueceu, Carlinho. Foi esse, eu e ele. Não, não, acho que é o que é isso. Aí é que tá. Que meu que Deus do céu. Ele já pegou, né? Ele já pegou? Ele já levei pra ele, ele já pegou. Ele levou lá ontem. Ô, seu Carlinho, mas ele leva uma coisa também, você vai ficar... Você vai ficar solto, ele vive. Vamos levar uma batata. Não? Eu vou levar uma batata. Aí, né? Vai não sair de mão abanando? Não, aí vai. Tá dizendo, sou você nem presente. Olha o sorriso do homem, olha lá. Alargou a boca do homem. Ai, seu Carlinho, mas... Eu ganhei. Só ele não vai presentear, né, Chico? É. Ah, não? Amor, o Chico não vai levar o Eu vou levar aqueles três, porque dois aqui, os dois não saem daqui. Não tem, mas você tem esse treinão, Chico. Tá bom, mãe, tá não, bom. Pai, você galinha botou, Chico, já vem até mais. Eu, não, você quer, eu tenho caixa lá no carro. Não, vai ver se a galinha botou. A galinha tá botando ainda, né? Oh, meu Deus. Vou lá ali na mãe. O que nós faz com esse homem? Eu fico sem graça, cara. Eu fico, bastante. Como que a gente vai? Eu devia ter trazido alguma coisa, mas eu sou muito lerdo. Não, é aquele negócio. O seu carinha é desse jeito mesmo. O seu carinha é desse jeito mesmo. Mas, ele gosta de agradar bastante. O seu Carlinho fica até emocionado ali. Mas é lógico. Né, lindão? Ei, cadê você? Olha que lindo ele. Eu já filmei ele da outra vez, ele é muito lindo esse cachorro. Ele é bonzinho, né? Ele é muito bom. Antes ele pulava em mim, deixa eu até falar a mão pra ele. Tio Zé, o senhor leva pra mim? Mas não troca o meu pacote com o seu, viu? Ah, então tem. Eu vou pegar lá no carro, tem caixa. Eu vou lá pegar. Ainda ele queria fazer uma eletrônica ou uma caipira, mas a gente não achou pra comprar. Cadê ele? Tá pra lá? Tá com ele? Ele foi pitar. Não. Aqui. O seu Carlinho. O seu Carlinho, não sei. Ele tinha que ir pra lá e. Olha o seu Carlinho aqui, ó. Ó. Mais 3, 15. Nossa, uma beleza. Porque 57. Esses ovos brancos a gente passa vontade. O pessoal vende lá na cidade, mas é difícil achar, né, seu Carlinho? E o ovo, quanto que é, seu Carlinho? Oxe. Esse aqui é, só pode ficar para você, senhor. Carlinho, então obrigado de novo, né? O senhor vai com nós lá onde que nós vamos? Eu vou lá, eu vou de moto. Ah, o senhor vai com nós? Eu vou de moto. Ah, o senhor vai de moto? É pra me cortar. Ah, então tá bom. É. Por quê? Fica mais fácil, né? Sim, mas pra mim, quando eu vou com vocês, eu tenho guarda-feira, né? Entendi. Tem guarda-feira. Não, nós já, agora nós vamos embora. Agora o senhor vai sentar? Vamos embora. Agora vai enrolar um. Agora ele vai enrolar. Um cigarro, né? Ei, cara enrolado. Ô, Chico, é só pra me se levar lá no... Lá no leite, né? Ô, você fumei do quilombo, né? Falei pra ele que eu ia dar fumaçada no tombo. A cara da fumaçada no tombo. É verdade, do quilombo, né, José? Vamos filmar ele enrolando lá. É, rolando ele pra filmar ele sem tempo. Esse batom no seu dedo, o que que é, José? Isso aqui é... Só tô pegando aonde? Amora. Ah, amora? Não é amor, é amora. Dá salto, José, na hora que ele chegar em casa. É. O senhor que vai carregar o saco, tio Zé? Vou levar. Ô, belezinha. Vou levar o saco. Dá uma batata aqui, né? Vamos pegar, Zé. Vamos pegar, vamos pegar. Vamos pegar, Zé.
Não, só pra comer frito. Comer frito. Pra comer frito. Mas por quê? Por que que o senhor quer essa grandona? Comer frito. Mas era melhor que a outra? Não. Vai, vai. Tô querendo entender. Sabe lá se era o pelo dela? Ah, o pelo. Não, esse aí tem 5 quilos. Não, aí, ó. Olha o pedido aqui. Olha, fala o pedido. Quanto que tá isso aqui? Eu não sei. Não, fala o pedido da batatinha. Olha. Não dá pra eu ler aqui. Você consegue ler, Bambino? Aqui. Deixa eu ver. Quanto? 4 quilos. 4 quilos. É, é, então aquela lá é uns 2,5 mesmo, é. É, até dá 1,5. Verdade, é. Ó, oh, o homem tá forte ainda, ó. Eita! E ainda vai levar na mão outro. Tá aguentando o saco na costa, hein, tio? Ô, tá forte? Tá aguentando levar o saco pra trás. Não, pega as coisas, Bambino. Aí, na cabeça, né? Ah, aí é fácil. A cabeça dele é dura mesmo. É. Cabeça de carneiro, né, Zé? Cabeça de carneiro. A cabeça minha é forte. Forte. Ó. Tá ruim de passar. Não, tem que passar a graxa dele. Sem cor, bota no chão do carro, tio? Acho que tem que ser no chão, viu? Não, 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 não. Mas atrás tá, já tá cheio de coisa. Tá cheio de coisa atrás. Não, põe no meio do banco ali, ó. Põe no meio do banco ali. Pode pôr no banco. Pega o ovo, tá aqui, ó. Eu vou dar o quê? Aí, viu? Eu não tenho que dar. Você vai levar, não. Ô, Cal, filma nós aí que eu quero agradecer o seu Calinho, pode ser? Opa, bota isso em cima do carro, não tem problema se sujar. Meu carro não tem problema. Não, não é problema de sujar, se você. É, depende do jeito que você põe, ela estoura. É porque é molinha, né? Ok. Segura pra nós aí. Ô, seu Calinho. Ô, seu Gil, que tô aqui. Não, primeiro eu quero pedir desculpa pro senhor de ter demorado tanto. Não, que eu sabia que o senhor queria que eu viesse aqui, o senhor mandou um recado. Pelo meu telefone, e pelo isso. Telefone do Cal. É verdade. E assim, mesmo. Eu fico enrolando, mas quando eu chego aqui, mas, né, eu sim. Sinto tanto amor que vocês têm pela gente que sim. Eu falo, nossa, Chico, como que você é lerdo, viu? De não ter vindo antes. Mas tá bom, pelo menos vim, né? Estamos aqui. Quero pedir desculpa pro Cal também e agradecer você de ter insistido tanto de eu vir aqui, viu, Cal? Obrigado, seu Galinho. Eu falei pro Cal. O seu Carlinhos, quando ele está carreando, ele sempre fica falando, é Brasil, nós para casa, isso aí ajuda o Brasil. O senhor também não fica atrás, o senhor também não fica. Ele é palhaço, mas ele não fica atrás. Esse aqui é um homem sério, mas esse aqui é um palhaço. Mas os dois moram no meu coração. Muito isso aí. Boa, obrigado. Agora eu quero tirar uma foto, hein? Pode tirar. É nós mesmo. E não é palhaço, Chico? Toma aqui. Não, Chico. Oi. Nós somos caipira da roça, né? Graças a Deus. Graças a Deus que nós somos caipira da roça. Caipira da roça, eu acho que... Isso aí, peraí. Pode chegar perto já, não mordo, não. Não mordo, não. Mais um. Eu só ferrou, a abelha ferrou, não morde. Essa ferrou, é. A abelha aí. Falou, obrigado, viu, gente? Até a próxima. Tamo novo. Nós vamos aonde agora? Eu vou lá na casa da minha prima. Pra... Que faz azeite de mamona. Não, ele vai pra... Vai lá. Vai combinar pra ver o dia. Combinar o dia pra vir pra... Legal. Tá esperando. Então tá bom. Não vai lá. Tá bom. Tchau, seu Carlinho. Muito obrigado. Tchau, tamo junto, seu Carlinho. Falou. Tchau. A careca do homem. É imagina a careca. Falou, seu Carlinho. Obrigado, meu. Obrigado mesmo. Antes de 2 anos eu volto, viu, seu Carlinho? Não, mas... Antes de 2 anos eu volto. Vai bem antes, Chico. Legal. Obrigado, viu? Ô, Chico. Oi. Agora eu... Pode desligar. Pode desligar? Eu quero...